Bom dia, pessoal. Nós estamos agora saindo, a gente está indo pro Morro Bonita, de São Bosco, lá pro lado de São Paulo lá. E a van já tá aqui já, ó. Tem algumas pessoas vindo lá e já vou para o pessoal ir pra lá e vou filmar pra vocês lá. Bora lá. Vamos lá. Olha o vídeo aqui. Bora. Vamos entregar. Fui. Da van. Eu não vou passar. Olha lá. Olha lá, ó o pessoal lá. A gente, o pessoal tá arrumando aqui. Lá. Vou dar rede, eu tirar foto. Eu acho que eu mais gostei de Piracicaba. Paramos em algum lugar aqui, gente. Aqui um lugar meio do nada aqui. Eu não sei onde que eu tô aqui. A Loena aqui, ó. Hi, Loena. Hi, Loena. Nós vamos aqui. Vai no banheiro. Estamos num lugar do nada. Um lugar tão distância. É um lugar tão distância. Tão distante. Lá. Ó o Shrek. Cadê o Shrek? Cadê? Ó o rio! Uma cidade lá no fundo. Ó, uma cidade bem no fundão. E o GPS tá indo certinho. Então, gente, parece que nós chegamos aqui. Vamos abrir. Não. Não. Tá ruim, negócio. Agora Ei, abriu! Liberou! Rua 2. Pô, mas eu fui orelhudo também, devia ter perguntado logo pra moça, hein? Ah. Eu vou voltar lá e perguntar Ó, pra gente, ela. que lugar bonito! Seja bem-vindo à Condomínio de Estância do Bosque. Aqui, ó, lá. Condomínio de Estância do Bosque. Nós chegamos, pessoal, aqui. Vou tirar até a máscara. Chegamos aqui. Olha como que tá o lugar aqui, ó. Vou dar um giro de 80 graus. Ó, giro de 80 graus. O outro soltando embora. E olha o pessoal jogando, pessoal. Aqui tem uns carros. Vamos entrar aqui. Entrando aqui, pessoal, tem a cozinha, o chicken. Cozinha. Aqui, gente, vocês vão gostar. Aqui tem uma hortinha. Olha os galos. Galinho Zé. Com uma hortinha. E aqui, pessoal, aqui tem a sala. Entrando aqui, corredor, que o meu irmão fazendo arte. Aqui tem o quarto, os quartos. Hi, Loenas. Aí, ó. Aqui é o banheiro. Bom, tá trancado. Aqui é outro quarto. Passando aqui tem outro corredor. E tem mais um quarto extra. Aqui. Cachorro o quê? E aqui a gente tá pra fora. O pé de manga. Está dando fruto. Aqui não sei o que é. O cantinho da bagunça. E aqui, ó. A mesma colocando a rede.
Ó, os quartos, a cozinha. Aqui, gente, tem mais um banheiro extra. Ó, banheiro extra. E ó, lugar aqui. E é isso, pessoal. Bora. Agora, gente, pro rio lá, a gente vai conhecer os animais aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Olha os animaizinhos. Branco lá listradinho, chama Cocá. Cocá? Gente, é uma cidade. Ai, gente, É um rancho no lugar aqui. Olha isso aqui, ó. É no YouTube. Nem fudendo que é no YouTube. Gente, é um rancho, é uma cidade, lugar aqui, ó. Nossa, é coisa de rico. Estamos sentindo o cara de rico aqui. Nossa, gente, é muito bonito aqui, ó. Estamos quase chegando no rio. Olha o tamanho do rio, grande. Ô Douglas, você viu o senhorzinho falando que baixou bastante o rio? É. E tem bastante lama. Dá pra pescar, vamos pescar? Chegamos do rio, gente. Olha o tamanho do rio, caraca. Olha uma prainha lá no fundão. A gente vai passar lá, o outro quase caiu aí. Olha isso. Olha. Pessoal, é um rio muito grande. É um lago enorme. Olha isso. Ó. Pausa pra foto. Foda-se. Calma aí. Ó, ele quer pescar mesmo. Vamos, olha. Água em cristalina. Ó, pessoal, tudo no rio. A gente tá dando uma ondinha aqui. Aqui é uma ondinha. Sim, é uma prainha. Agora a gente tá indo embora. A gente vai comer, porque já é quase meio-dia. E estou com fome. Não comi quase. Eu não comi nada. Eu não comi nada. Gente, a gente tá indo pra praia de novo, pro lago de novo. E meu irmão tá levando o barco lá. E porque ele quer andar no barco, tu tá levando a boia também. E vamos lá, pessoal. Se pegar a boia, gente, ó, peguei a boia. Gente, olha os animais aqui, ó, que lindo, ó, aqui, ó. Tem pavão, tem ganso, tem galinha, tem tudo aqui, ó, parece mini zoológico, ó. Muito top. Então, gente, vamos lá. Aqui, ó. Ó, pessoal aqui. Hello, Luena. Vamos lá pra praia, partir pra praia. Gente, tem um ganso aqui, ó. Ó, ganso não, um peru aqui, ó. Ele é muito esquisito, mano. Chegamos agora. Agora a gente vai descer a escada. Agora. Rapidinho. Chegamos, gente. Olha isso. Começou a encher pessoas. Já vou. Tô indo aí. Bora pro barco. Vou deixar a boia aqui. Estamos no rio aqui, ó. Eu tô no barco. Estamos no barco. Lá. Mano, sinceramente, eu tô morrendo de medo de ficar aqui, mano. É isso. Estão no meio, mano. Olha isso, mano. Oh, para! Mano. Para! Para, você dá medo. Eu tô com medo do negócio aqui furado aqui que eu caí aqui. A gente tá no meio do rio, gente. É um riozão aqui, ó. Vou colocar aqui, ó. Para, Douglas! Meio do nada. Vamos lá. Meu magó! Para! Olha lá. A Luena batiu, gente. Uhul.
costas, hein? Pra cá! Vou vir mais tarde. Você vai vir ainda? Agora chegamos do Rio. Agora nós estamos fazendo preparativo para o aniversário do meu irmão aqui. E nós vamos mostrar para vocês, porque o pessoal vai estar tomando banho e a gente vai estar mostrando para vocês a festa. Olha quem tá lavando! Bora! Já estamos prontos, já preparando as festas. Aqui, pessoal. Vamos vendo. E bora pro rango. Vem! Nossa, gente! Vai, vai! Muitas felicidades! Anos! Tudo agradada! Tudo! Então como é que é? É pica! É rola! Ah, não! Não, Isso vai pro canal, não! A cor da Visa, a corona. É assim, ó. só pra direita. Êêêê! Êêêê! A corona. Meu Deus do céu, Ah, tá, vai. Êêêê! Que merda. Agora é as fotos. aí. Sentiu sede. Bom dia, gente. Tudo bom, gente? Hoje